comércio hoje é de um público bem específico, os que estão fora dos padrões do presente Natal. No Dia Nacional da Troca, quem foi às lojas encontrou atendentes dispostos a ajudar. Laís adorou o presente de Natal, mas não serviu. A numeração está errada, era 37, aí eu vim trocar. Ficou satisfeita? Fiquei muito satisfeita. Segundo o gerente desta loja, normalmente quem ganha calçados recorre à troca. A demanda aqui já começou. Aí hoje, né, a partir do dia 26, né, 27, dia 27, e a gente vai até o dia 31, com bastante troca. Muita gente trocando e muita gente aproveitando e comprando outro produto, né? E não basta apenas guardar a etiqueta ou o cupom fiscal. De acordo com o Código de Defesa do Consumidor, a troca só é obrigatória caso a mercadoria apresente algum defeito. Sempre lembrando que, em regra, o fornecedor tem até 30 dias para tentar resolver a questão. Somente superado esse prazo é que o consumidor tem direito a trocar o produto por outro em perfeitas condições de uso, ou ter o dinheiro de volta, ou até mesmo fazer um acordo com o fornecedor. Alguns comerciantes são mais flexíveis. Esta loja não estipulou prazo de troca para quem quis presentear com roupas. Troca pela mercadoria que ele quiser. Às vezes ele não gosta, por exemplo, de uma camisa, mas quer trocar por uma calça jeans, por uma bermuda. Pode ser trocado, não tem problema nenhum. Se der alguma diferença, ele paga a diferença.